Cruzeiro, Felipe Machado recebe propostas de dois clubes para sair da toca. O volante, que já participou de 119 partidas com a camisa celeste, é alvo de interesse do Corinthians Internacional para a próxima temporada. A multa rescisória ultrapassa 10 milhões de reais. Felipe Machado, o segundo jogador com mais jogos no atual elenco do Cruzeiro, 119 partidas, ficando apenas atrás de Lucas Silva, Pode estar se despedindo da toca da raposa. Embora tenha contrato em vigor com o clube, o jogador foi abordado por duas propostas para mudar de clube. Embora o staff do jogador não confirme, os interessados seriam Corinthians Internacional. Os detalhes financeiros da possível transferência ainda não foram divulgados. No entanto, a multa contratual de Felipe Machado é de 2 milhões de euros, já aproximadamente 10,7 milhões de reais, com o Cruzeiro tendo direito a 60% desse valor em caso de negociação. Já durante a metade desta temporada, em julho, o Cruzeiro teria rejeitado uma proposta de um clube turco, cujo nome não foi revelado, por Machado. Na ocasião, ele era titular absoluto sob o comando do técnico português Pepa. Machado iniciou a temporada como reserva, mas assumiu a titularidade devido à lesão de Ramiro e à saída de Richard, acusado de envolvimento em um esquema de manipulação de apostas esportivas. Embora o contrato de Felipe Machado com o Cruzeiro esteja inicialmente programado para se encerrar em dezembro de 2024, Neco Sirne, agente do jogador, afirmou em entrevista ao No Ataque que, devido ao cumprimento de metas nesta temporada, haverá uma renovação automática até dezembro de 2025. No entanto, o Cruzeiro ainda não confirma oficialmente essa informação, afirmando através de sua assessoria de comunicação um vamos comunicar se realmente houver extensão do vínculo. Acompanhe nosso canal de notícias do Cruzeiro. Inscreva-se, ative as notificações, deixe seu like e torne-se membro para nos apoiar. Link para se tornar membro na descrição.